24. How are you, my lovers? Today is Unit 2, and let's start a new class. For our class today, we have to review the parts of the house. Let's go with me? Great! So, pay attention to this picture. Can you tell me which part of the house is that? Great job! This is the living room. I can lay on the sofa, I can watch TV. This is the living room. Very good. Look at this one. In this part of the house, I can sleep. There is a bed. This is the bedroom. Bedroom. Great job. Look at this. Here, I can take my shower, wash my body, wash my hair. Can you tell me which part of the house is that? Great job! This is the bathroom. Bathroom. And look! This one, I can prepare meals, I can eat. And there are many, many different objects there. Yes, they are safe objects and danger objects. That's why we cannot prepare meals by ourselves. You need the help of your parents. Yeah, so this is the kitchen. Kitchen. So let's say with me. Living room, bedroom, bathroom, kitchen. Great job. Well, for your activity today, go take your English books. Go, go, go. Take your books, my lovers. And if you don't have your book, it's not a problem. Bom, papais e mamães, para a atividade de hoje, a gente vai utilizar o livro só como fonte de inspiração, porque a atividade não vai ser feita no livro. Então, quem não tiver o livro, não tem problema, ok? É só você ver aqui a imagem da página do livro e seguir a minha orientação para fazer a atividade. A nossa atividade de hoje vai ser um jogo. Primeiro, vocês vão entregar uma folha em branco para as crianças, tá bom? Pode ser uma folhinha A4 ou a que vocês tiverem disponível em casa, em branco. Nessa folha, vocês vão dividir primeiro a folha em 4 partes, tá bom? Vamos lá, meus amores, vamos dobrar comigo. Vamos dobrar as duas pontinhas. Dobrou? Depois a gente vai, ó, dobrar mais uma vez. E aí, vão ficar 4 lados. Logo depois, você vai pedir para que a criança desenhe em cada um dos espaços que ficou demarcado pela dobradura uma parte da casa. Olha só aqui. Não dá para ver muito bem porque tá de lápis. Tá? Mas aqui está desenhado uma parte da casa em cada demarcação da dobradura que eu fiz, ok? O living room, kitchen, bedroom e o bathroom. Depois, você vai pedir para a criança colorir esse desenho bem bonito, tá? Se ela precisar de ajuda para fazer os objetos das partes da casa, né, para desenhar, ajude ela, tá bom? Mas se vocês preferirem, vocês podem fazer colagem, não tem problema. Fazer uma colagem bem diferente, sobrepondo os objetos, juntando com os desenhos. Terminou de colorir ou terminou de colar? Ok. Agora a sua missão é encontrar um papel que seja um pouco mais durinho, para que você cole essa folhinha aqui inteirinha em cima de um papel mais grossinho, como tampas de caixa ou papelão. Encontrou? Ok. Colou? Deixou secar bem direitinho? Alright. Agora, mamãe ou papai, a sua missão é demarcar com um lápis. Você vai fazer riscos em cima do desenho. Pode fazer dividindo o desenho ao meio, na horizontal, na vertical, fazendo ondinhas, do jeito que você preferir. Fez os desenhos? Muito bem. Agora, você vai orientar a criança a recortar o desenho em cima dos traços que você, mamãe, ou você, papai, fez, certo? Vamos recortar todo o desenho. E aí,
Depois que o desenho estiver todo recortado, olha só no que vai se transformar. Eu tenho aqui várias peças que eu fiz, tá? Com a ajuda da minha irmã e da minha mãe. E aí, eu transformei aquele meu desenho num jogo de quebra-cabeça. Olha só, aqui as partes e vou montar. E depois que o jogo de quebra-cabeça estiver pronto, é só vocês se divertirem bastante. E aí, eu quero que vocês escrevam na página do livro, ou se vocês não tiverem o livro, não tem problema, a data de hoje, tá bom? 2 de junho de 2020, e gravem um pequeno vídeo para mim, com vocês, brincando com as crianças, utilizando o quebra-cabeça que vocês construíram juntos sobre as partes da casa. Depois, a última orientação é que quando a criança consiga montar, por exemplo, eu tenho aqui duas partes. Vou montar uma parte da casa, olha só. Aqui é a kitchen. Montou uma parte da casa? Pergunta para ela qual o nome desse lugar em inglês, ok? Como? Que parte da casa é essa? Kitchen, tá? E aí vocês podem guardar e se divertir várias outras vezes brincando com o quebra-cabeça que vocês produziram. Deal? Alright! Kisses! Bye bye!